Programa TPM. Oferecimento Fisioforma Estética de Resultados. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes. Roer unha, você sabe que é feio, além de ser nojento, anti-higiênico. E por que que você rói? Você quer saber? Eu também quero. Já já o TPM vai nos dizer. Para falar a respeito do hábito, né, de roer unhas, hoje nós estamos com o Dr. Regis Viana, que é psiquiatra. E eu quero saber, Regis, por que, que é que a gente começa a roer unha? Mara, porque é meio complicado, né? Então. Talvez o como. Vamos partir para o como. É, geralmente assim na infância, né, criança, pelos 3 anos de idade, que está vivendo aquelas vezes uma crise de insegurança dentro de casa, uma coisa começa... Põe a mão na boca, até aquela fase do dedinho, de chupar o dedo, e começa a se interessar pelo cantinho das unhas, e começa a morder. Geralmente assim, para manifestar uma ansiedade, uma insegurança muito grande, é coisa assim de criança mesmo. Só que isso, quando não é bem atendido, acaba levando essa criança realmente para um hábito terrível, e acaba virando quase que um ritual. Então, toda vez que a pessoa tem alguma coisa que não está bem, ela faz assim. Põe a mão na boca. Sabe, essa figura é incrível. E é óbvio que isso já demonstra, isso é típico de pessoas que estão vivendo inseguras naquele momento. Então, é mais por aí. Quer dizer, o como é assim. Agora, depois que se instala, a coisa complica um pouco mais. Ô Regis, e quanto à experiência aí maravilhosa que todos conhecem, e eu também... Quais são os sentimentos que você acha que são associados, isso vamos dizer já até na fase adulta, vamos já passar das crianças, associada a esse hábito horroroso de se roer unha? Às vezes são muitos os sentimentos, porque e geralmente a gente fala muito em frustração. São pessoas assim que de uma certa forma não sabem trabalhar com a frustração. Quem não sabe trabalhar com a frustração acaba incorrendo num processo de inveja. E o invejar, realmente, vocês conhecem, o cara começa a morder até o dente, sabe? Então, essas partes aqui são muito sensíveis e boas para isso, sabe? E ainda mais associada um pouco a uma regressão à fase oral, sabe? De colocar o dedo na boca mesmo. Então, elas acabam mastigando, porque isso tem um nome, chama-se onicofagia. Agora, o importante é você saber que a onicofagia é pessoas que roem as próprias unhas. Não é o hábito de comer unhas. Come as próprias unhas. Exatamente. Porque existe raramente pessoas que gostam de comer unha. Bárbaro. Por que isso acontece, gente? Não, tem pessoas que têm. Aí já fica meio complicado explicar, né? São meio psicóticos. Comer unhas. Sabe aquele negócio? É gostoso, assim, de... Tem gente que come até mocotó, não é? Não tem gente que come mocotó, pé de porco, essa coisa toda. Quer dizer, tem pessoas que têm isso. Agora, geralmente, essas pessoas que comem unha, sabe, comem até do outro, gostam de mastigar a unha do outro. Sabe? Tem, existe, mas isso aí a gente vai se reservar um pouco nos manicômios. Agora, o normal é que a pessoa coma as próprias unhas. Agora, não é só a unha da mão, não. Come a unha do pé. Existem casos já descritos de mãe que come as unhas dos filhos. Credo, do seu nenenzinho. Em vez de cortar ali, acaba comendo. Então, é um ritual meio antropofágico, não é? Mas você tá terrível, hein? O povo tá muito doido, né? Não, mas olha... Gente. Você precisa ver que os estímulos que nós estamos submetidos hoje em dia, cada vez que você liga uma televisão, cada vez que você vê cada coisa, cada aberração, uma maior que a outra, isso gera uma ansiedade muito grande. Nós até já falamos, estamos estudando, um negócio que chama-se ansiedade disruptiva. Você lembra aquele filme Um Dia de Fúria? Ah, que é um sujeito tranquilo, um cara bacana, etc, etc. Tal. E ele surta. Por quê? Porque o estímulo foi além. Só que ele já vinha sendo submetido a um estímulo anterior. E todos nós, cada vez mais. Sabe, você abre para ver um jornal hoje em dia, o que você vê? Crime, sangue, violência, etc. Então nós vamos nos acumulando dessa energia negativa, sabe? E precisa sair por algum lugar. É verdade. Agora, por exemplo, eu nessa fase de adolescência, eu tinha o hábito de roer unha. Mas depois, hoje, eu não roo mais as minhas unhas.
É preciso de terapia para corrigir? É possível? Não. Eu me corrijo sozinha. O que aconteceu comigo? Eu acho que a vida acabou fazendo a terapia. Sim. A vida acabou, porque você acabou resolvendo um problema da ansiedade, da sua insegurança. Então, hoje, como adulta madura, você não precisa mais dessa chupeta. Você abandonou a chupeta. Tem gente que continua no cigarro, no gargalo, e aí vai. Quer dizer, tem várias situações. Assim, o psiquismo, vamos dizer assim, a base do psiquismo humano, ela tem vários polos. Não é uma coisa assim tão simples. Aritmética. Não é, exato, não é. Ela é meio logarítmica, né? É meio complicado. É verdade. Então, o que a gente sabe é o seguinte: você resolvendo o seu problema básico, que é a ansiedade, você acaba deixando de ter uma série de outros problemas. Inclusive a própria sexualidade, tudo, a beleza, tudo você acaba resolvendo quando você resolve essa parte da sua ansiedade. Porque tem uma coisa que é muito interessante a gente falar, as pessoas às vezes confundem, mas todos nós temos de base uma doença que vem da própria espécie humana, que chama-se angústia. A angústia mal resolvida, quer dizer, aquela pergunta que você não consegue encontrar a resposta, acaba gerando em você uma ansiedade muito grande. E essa ansiedade, quer dizer, onde está minha mãe, onde está meu pai, onde foi, o que você, que será, será, quer dizer, essa coisa toda acaba gerando na pessoa esse tipo de ansiedade que você vai descontando na comida, na bebida, nas unhas, no sexo, na violência, etc. E aí vai. Bom, mas agora a hora da nossa patrocinadora Vivenda do Brasil. A linha de neurocosméticos da Fisiofarma vem fazendo o maior sucesso, né? É a Vivenda do Brasil. É claro, é muito bom ter um pouquinho da Fisiofarma na sua casa, fazer seu próprio tratamento e obter excelentes resultados. Hoje vou mostrar pra você um produto excelente para amenizar manchas, sardas e olheiras por pigmentação. Esse daqui, ó, o Clariskin. Clariskin é um creme iluminador e clareador facial. Possui um inovador mecanismo de ação que inibe etapas do processo de pigmentação. Sua pele vai ficar mais jovem, mais bonita e muito mais saudável. Agora, um outro problema que incomoda muitas mulheres e os homens também são as temíveis estrias. Para isso, use esse produto aqui, ó, Renove Creme Anti-Estrias. Ele é auxiliar na prevenção e tratamento das estrias. Possui um ativo extraído da microalga clorela, que reestrutura a matriz extracelular, estimula a neossíntese do colágeno e elastina, melhorando a elasticidade, tônus da sua pele, proporcionando também muito mais firmeza. Gostou desses dois produtos? E sei que você vai gostar dos outros também, viu? Para conhecer melhor essa linha Vivenda do Brasil, é só acessar o site vendadobrasil.com.br e para adquirir, basta ligar em qualquer unidade da Fisioforma que eles entregam aí na sua casa. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes para mulheres inteligentes. Verão chegando e Vivenda do Brasil tá aí para cuidar do seu corpo e da sua face. Basta você querer. E agora o nosso comercial e nós voltamos já já com o Dr. Regis Viana. Se você concessionária ainda não anunciou seus veículos no Clicou Vendeu, está perdendo tempo e vendas. As maiores de toda a região anunciam no maior classificado. O Clicou Vendeu possui mais de 60 mil visitantes qualificados por mês. Para anunciar é só enviar um e-mail ou ligar. E você que quer comprar um carro, não compre sem antes pesquisar no Clicou Vendeu. Encontre seu carro e depois vá só fechar negócio. Ganhe tempo e dinheiro. Quer comprar ou vender? Acesse www.clicouvendeu.com.br, o seu classificado digital. Qualidade de vida é fundamental. Para isso, você tem que estar em dia com seu corpo e saúde. Na Fisioforma, você encontra aparelhos com tecnologia high-tech e técnicas modernas para o tratamento de gordura localizada, celulite, flacidez, depilação progressiva definitiva e muito mais. Os tratamentos são personalizados e os resultados surpreendentes. Comece a se cuidar agora e curta o verão do início ao fim. Agende a sua avaliação.